Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Graças a Pais, amados irmãos, é um prazer estar aqui partilhando com vocês a Santa Liturgia da Palavra. Hoje, as leituras foram extraídas do Ato dos Apóstolos, a primeira leitura, capítulo 4, versículo 3, do 32 ao 37. O Salmo é o Salmo 92 ou 93, dependendo da sua tradução bíblica. E o evangelho de hoje é o evangelho extraído de São João, capítulo 3, versículo do 7 ao 15. A liturgia da palavra de hoje tem duas mensagens centrais. A primeira está na primeira leitura, que fala a respeito da comunhão da igreja, ali naquele momento da igreja primitiva, aonde os apóstolos recebia doações, recebia é, os bens dos fiéis e partilhava de maneira comum, ou seja, de acordo com a necessidade de cada um na igreja. E ali se destacava Barnabé, né? José, mais cognominado Barnabé pelos apóstolos, que vendeu um campo que tinha um terreno que tinha e colocou aos pés dos apóstolos para os apóstolos distribuir esses bens com aqueles que mais necessitavam na comunidade. O salmo de hoje vem enfatizando o poder de Deus, a realeza do seu filho Jesus, o esplendor da sua glória, que ele existe desde sempre e para sempre. E o evangelho de hoje nos traz, eu gostaria de ler ele por completo, ele nos traz aquele fato, aquele encontro de Jesus com Nicodemos. E o diálogo se inicia assim na liturgia de hoje. Não te admires de eu te haver dito, vós deveis nascer de novo. O vento sopra onde quer e ouve o seu ruído mas não sabeis de onde vem nem para onde vai. Assim acontece com todo aquele que nasceu do Espírito. Perguntou-lhe Nicodemos, como isso pode acontecer? Respondeu-lhes Jesus, eis o mestre de Israel e ignoras essas coisas? Em verdade, em verdade te digo, falamos do que sabemos e damos testemunho do que vimos. Porém, não acolheis o nosso testemunho, se não crerdes quando vos falo das coisas da terra, como crereis quando vos falar das coisas do céu? Ninguém subiu ao céu a não ser aquele que desceu do céu, o Filho do Homem. Como Moisés levantou a serpente no deserto, assim é necessário que seja levantado o Filho do Homem, a fim de que, Todo aquele que nele crê, tenha nele vida eterna. Pois Deus amou tanto o mundo que entregou o seu Filho para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Pois Deus não enviou o seu Filho ao mundo para julgar o mundo, mas para que o mundo seja salvo por ele. Palavra da salvação. Meus amados irmãos, esse episódio, esse encontro de Jesus com o doutor Nicodemos, com o mestre da lei Nicodemos, nos traz a meditar uma necessidade de todo aquele que se encontra com Jesus: a necessidade do nascer de novo, nascer da água e do Espírito. E Nicodemos, que era doutor, que era mestre, até Jesus diz isso. Tu, que és mestres em Israel, não entendes o que eu estou te falando? Eu estou te falando das coisas daqui da terra e tu não me compreendes. Imagina quando eu começar a te falar das coisas do céu. E Jesus vai dizendo que aquele que é carne é carne, aquele que nasceu do espírito é espírito. E ele diz que. O vento sopra onde quer, se ouve o seu ruído, mas não se sabe de onde ele vem nem para onde vai. E assim é aquele que nasceu do Espírito. Ou seja, aquele que nasceu do Espírito, ele sopra onde quer. Ou seja, o Espírito Santo que está na pessoa fala, sopra aonde quer e como quer. E não se sabe porquê nem para quê. Mas uma coisa é certa, o Espírito Santo sabe melhor do que cada um de nós qual é a vontade de Deus. O Senhor Jesus fala para Nicodemos que assim como Moisés levantou a serpente no deserto para salvar aquele povo, o povo de Israel, o povo eleito, o povo que Deus escolheu e diz que é a menina dos seus olhos, para salvar aquele povo de uma praga de serpentes que o próprio Deus mandou. Ele manda construir uma serpente de bronze. Só que meus amados irmãos, ali é uma figura do próprio Jesus, como ele mesmo diz aqui: Assim como Moisés levantou a serpente no deserto, o Filho do homem será levantado e atrairá todo o olhar para ele. E todo aquele que o contemplar será salvo. Esse contemplar não é simplesmente olhar para Jesus crucificado, mas é aceitá-lo. É trazer para a sua vida a vida de Deus. Então, meus amados irmãos, a serpente de bronze no deserto combatia o veneno e salvava o povo do veneno daquelas cobras. O filho do homem, erguido na cruz, combate e nos salva do veneno da antiga serpente, o diabo, Satanás. Por isso, Jesus disse: Eu não vim. O filho do homem não veio para julgar o mundo, mas para que o mundo seja salvo por ele. Então, meus amados irmãos, a liturgia da palavra nos traz hoje esses dois grandes pontos. Primeiro, nascer da água e do espírito, aceitando a Cristo como Senhor e Salvador da nossa vida, sendo batizado, porque essa água que o Senhor fala nascer da água e nascer do espírito é uma prefigura, ou seja, é um anúncio do batismo que o Senhor Jesus estava fazendo. Então é necessário crer, é necessário ser batizado, é necessário ser mergulhado nas águas e é necessário ser mergulhado no Espírito Santo. Portanto, meus amados irmãos, que nós possamos pedir a graça de Deus e aceitar na nossa vida. A condição de servos nascidos de novo pela água e pelo Espírito Santo. E só assim nós conseguiremos deixar de lado a síndrome de Nicodemos. O que é a síndrome de Nicodemos? Nicodemos achava que sabia muito. Nicodemos achava que já era santo o suficiente. Mas quando ele se encontrou com Jesus. Ele percebeu que tudo aquilo que ele vivia eram meras legalidades da lei. E por isso, quando ele sai da presença de Jesus, ele sai cheio da graça de Deus. Que nós possamos pedir ao Senhor essa graça. Senhor, dai-me a graça da conversão. Dai-me a graça do nascer de novo. Dai-me a graça de ser cheio do Espírito Santo.